Olá, minha gente, aquele abraço do Milton Neves. Nós estamos aqui no nosso recado semanal, às sextas-feiras, o nosso videoblog, ou Terceiro Tempo TV. E hoje eu estou aqui num corredor dos meus títulos de cidadão, entendeu? Aqui Tatuí, Guarujá, aqui temos Natal, Belém, Campinas, São José dos Campos, etc. e tal. Eu espero bater o recorde do nosso querido Fiorgigliotti, que parece que conseguiu 300 títulos de cidadão nesse país. E olha, são honras. E a melhor coisa da vida não é receber homenagens, mas merecê-las. E aqui está faltando parede já, tem outras paredes por aí, mas aqui tem um monte. Mas daqui a uns 30 anos, quem sabe, eu venha superar o querido Fiorgigliotti, o emblemático narrador da história do rádio brasileiro a partir da Bandeirantes. Mas eu queria falar hoje, que na época do Fiore, eram uns jogos emocionantes, né? Não tinha campeonato de amistoso. Agora nós temos o Campeonato Brasileiro de Amistosos, como eu falei aqui na semana passada. Então o título é Campeonato Brasileiro de Amistosos 2, segunda edição. Parabéns ao Grêmio, querido Grêmio Futebol Porto-Alegrense. Um bom time, foi até ótimo, mas um bom time que tanto se poupou que se ferrou. Grêmio, o imortal que mais morre no mundo. Ah, mas quarta-feira, o imortal que mais morre no mundo bateu seu recorde ao morrer duas vezes. Eliminado da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, o segundo time de Minas. E acabou de matar o pior campeonato brasileiro da história, esse de 2017 do Corinthians. Parecia até que o Grêmio virou irmão de criação do surpreendente campeão Corinthians, do ótimo Fábio Carille, do Jô e do Roberto de Andrade. E eu não acreditava nos três. Tá vendo como é que é? E poderia agora o Grêmio, depois deste campeonato encerrado, né, com o Corinthians campeão, o Grêmio poderia agora, com as folgas que adora, lançar a caderneta de poupança Arena Azul. Ninguém poupou tão bem quanto o tradicional segundo time do Rio Grande do Sul. O Grêmio conseguiu perder tudo em 2017. O Gauchão, a Copa do Brasil, o Campeonato Brasileiro, mesmo tendo formado um grupo robusto, aguerrido, centrado, determinado, mas burramente poupado e mal escalado na hora do vamos ver. Não foi por falta de aviso, hein? E o Grêmio vai perder a Libertadores também, para coroar o seu genial ano poupástico. Quero até repetir porque isso ficou bom, viu? E o Grêmio vai perder a Copa Libertadores da América também, para coroar o seu genial ano poupástico. Até passa pelo Botafogo na sequência da Libertadores, mas cai em seguida para um time gringo qualquer. Bem feito. Como mal feito foi este corintiano Campeonato Brasileiro de 2017, espremido e espetado por duas copas encorpadas por exagerados anabolizantes. Vai ficar esse campeonato para a história como a competição oficial de futebol do Brasil com maior número de jogos amistosos, desde 71, com o galo querido de Telê sendo campeão brasileiro. Também não foi por falta de aviso desse bocudo aqui, hein? Berrei antes e hoje todo mundo descobriu por aí, pelo menos a espoleta. Nosso futebol, gente, não comporta três competições simultâneas e anuais. Copa do Brasil, como a sua mãe, Taça Brasil, lá antigamente, e Libertadores da América sempre foram bons coadjuvantes perante o chamado Brasileirão, mas jamais protagonistas anuais de time vencedor do Oscar. A verdade é essa. Sim, Copa do Brasil e Libertadores são importantes coadjuvantes e com o fortíssimo ingrediente do indispensável, maravilhoso, indiscutível e emocionante mata-mata. Mata-mata, o oxigênio da bola. Mineirão e Maracanã, na última quarta-feira, nos ensinaram isso mais uma vez, hein? Que Rede Globo e CBF, donas da bola, acordem e mudem tudo a partir do ano que vem. Já sei que importantes reuniões das duas entidades cariocas ocorreram e vão se intensificar como nunca na história deste país. Aceito dar consultoria sem remuneração. Encurtem quase tudo. Proíbam clássicos top fora do horário ideal do domingo à tarde, 4 da tarde ou 5 da tarde, quando do horário de verão. Instituam dois mata-matas para os 8 melhores e para os 8 piores repescados do Campeonato Brasileiro. E atenção, apliquem a cláusula multa da cota participação
para todo time que gremisticamente abusar das imbecis poupações de jogadores não contundidos. Saudoso Eduardo Zé Fará fazia isso no Campeonato Paulista. Mas agora, gente, estrago feito e aqui anunciado em minhas tribunas há séculos, vamos juntos, neste final de 2017, curtir meses de modorrentos amistosos travestidos pela emoção de se saber se São Paulo e Vasco cairão ou não e quais serão os 5 primeiros alguém atrás do Corinthians. Juízo, Cartolada. Precisamos de emoção no futebol, disputas ferrenhas, polêmicas, pênaltis, audiências e retorno comercial. Porque para toda a cadeia alimentar da bola, do pipoqueiro até o último pênalti do campeão, no mata-mata, é claro. Afinal, como disse brilhantemente o professor Pedro Tengros, da Fundação Getúlio Vargas, é preciso olhar hoje para o futebol como atividade econômica, não mais como atividade lúdica. Perfeito, professor. Brilhante, inquestionável. Mesmo que o futebol não seja comunista, que teoricamente nivelaria tantos remediados, poucos ricos, alguns milionários, um ou outro bilionário e muitos pobres de espírito e trilhardários de inveja. Não é mesmo, Neymar? Grande final de semana para todo mundo e parabéns ao Corinthians por mais 3 pontos contra o Atlético Goianiense. E eu estarei lá em Itaquera, no Itaquera Stadium, abraçando a minha querida e amada fiel torcida. É nóis! Vai, Corinthians!